A equipe de Chopinzinho sai na frente com este gol de Gustavo. O dois vizinhos empatou na cobrança desse lateral. Mas a Acel passa na frente novamente com este gol de Matheus. No início da segunda etapa, o goleiro do Acel se atrapalhou e na disputa Negeba levou a melhor e empatou. E o Galo se empolgou e fez o terceiro com grilo. Douglas Jesus fez o quarto. O Chopinzinho fez o terceiro. Gustavo marcou. Final, galo de dois vizinhos, quatro. Acel de Chopinzinho, três.